pessoal, então vamos fazer hoje a nossa esfirra aberta. Tem aqui 1 quilo de carne moída, tá? Procura uma carne moída de boa qualidade. Eu tenho aqui, ó, uma cebola média picadinha. Coloquei a cebola média aqui. Vamos colocar também aqui 1 colher de sopa de sal, ok? E tenho aqui também 1 colher de sopa de tempero da Índia. É pimenta da Índia, melhor dizendo, ok? Esse temperinho dá um gosto muito especial, gente, na esfirra, tá? Se você encontrar aí para comprar, coloque que fica tudo de bom. E tenho aqui suco de 3 limões Tahiti, tá? Eu usei esse limão. Você usa o limão que você tiver aí na sua casa. Eu gosto de colocar bastante limão porque dá um gosto muito bom na esfirra e o resultado, assim, depois da sua esfirra feitinha, é tudo de bom, tá? Porque o sabor fica incrível, aquele gostinho de limão, para quem gosta, é tudo de bom. Então eu misturo bem aqui, tá? Vou deixar essa carne marinando com esses temperos, vou colocar um plástico aqui, vou deixar 3, 4 horas. Quanto mais tempo você deixar a sua carne marinando com esse tempero, mais saboroso fica, tá bom? Eu vou colocar o plástico filme, um plástico aqui, pode ser filme, pode ser outro plástico, tá? E depois eu mostro aqui para vocês o resultado. Então eu coloquei aqui o plástico, ó, ficou umas 4, 5 horas marinando, tá? A minha carne ficou dessa maneira. Então você percebe que ela já está liberando bastante líquido, que ela vai passando por um cozimento a frio por causa do limão, tá? E o sal vai desidratando ela. Então coloquei nesse escorredor de arroz. Se você não tiver, pode colocar numa peneirinha, tá? Porque nós precisamos ir retirando esses líquidos da carne para nós fazermos a esfirra, para não interferir também até no resultado final da nossa esfirra. Então é importante deixar a carne escorrendo. Mas deixei minha carne lá. Aqui nós vamos fazer a nossa massa. Eu tenho 1 quilo de farinha de trigo. Vamos acrescentar aqui 20 gramas de fermento seco, aquele fermento para pão seco, tá? Aquele fermento seco para pão, tá? São 20 gramas, 2 sachês. Tenho aqui 1 colher de sopa de sal. Também tenho aqui 2 colheres de sopa de açúcar. Ok? Então aqui a gente mistura muito bem, tá? É só misturar esses secos, que agora nós vamos acrescentar os líquidos na nossa receita. E já aproveita, deixa aquele poderoso, generoso like aqui no vídeo. Se não é inscrito, se inscreva, acione o sininho para receber as notificações do nosso canal. Mas voltando aqui, eu coloquei 150 ml de óleo, é em torno de 1/2 xícara de chá de óleo. E nós vamos acrescentar água aqui. Eu vou usar aqui no total de água 750 ml de água. Eu coloquei aqui 500 ml, tá? E depois eu vou acrescentar o restante da água na nossa massa. Então você vai misturando, tá? Gente, é uma massa bem fácil de fazer, não é complicada. É uma massa barata, econômica, fica muito boa e você pode usar até mesmo para outros salgados. Então coloquei aqui o restante da água, tá? E aqui, ó, é mexer mesmo a sua massa e colocando mais farinha até acertar o ponto, tá? Então, no total de farinha, eu vou gastar aqui em torno de 1,3 kg, 1,4 kg de farinha. 1 quilo que eu já tinha colocado e agora eu vou pôr nos poucos até acertar a farinha da minha massa, ok? Então, você vai fazendo dessa maneira, vai colocando sempre a farinha aos poucos, até acertar aí a quantidade exata da sua massa. Então foi colocando e vai sovando, tá? Sova bem a sua massa, vai misturando bem a sua massa, até aí chegar no ponto certinho que eu vou mostrar aqui para vocês, tá bom? E lembrando que essa massa você faz esfirra aberta, esfirra fechada, que você quiser. Então a minha massa aqui, ó, ela está pronta, gente. Eu vou colocar um pano sobre ela. Ok, tô mostrando aqui só para vocês, mas vou levar para descansar aqui, ó, ela já descansou, ficou uma meia hora mais ou menos descansando, tá? Ela começou a crescer, tá? E agora a gente já pode usar ela. Eu tenho uma forma com fubá aqui, tá? E tenho a minha carne também, que eu deixei lá marinando, como eu já tinha mostrado, tá? De uma boa espremida nela, tirei bastante líquido dela, olha aqui o tanto de líquido que saiu, é importante você fazer isso. E agora nós vamos partir para a montagem das nossas esfirras, ok? Então eu vou pegar a minha massa, tá? Não é uma massa difícil de você mexer, ela fica bem maleável, fofinha, tá?
Então aqui eu vou dividir em quatro partes a minha massa. E agora nós vamos fazer com essa massa algumas tiras, tá? Pra gente ir cortando, para depois nós irmos fazendo as nossas esfirras, tá? Então eu estou aqui só arrumando aqui, dá uma ajeitadinha aí. Gente, é muito boa essa esfirra. Eu sempre faço aqui para os amigos, os colegas, quando a gente faz. Todo mundo gosta e é muito econômica. Vocês viram que não tem muitos ingredientes, tá? Então, vale a pena muito você fazer, não exige muita coisa. É só você seguir o passo a passo certinho da receita. Então, aqui, ó, eu fiz as tiras, tá? Não vai fazer uma tira muito fina. Só se você quiser fazer esfirras bem pequenininhas. As que eu vou fazer é mais ou menos de um tamanho médio. Tá? Então eu não gosto de fazer esfirra nem muito pequena e não vou fazer também muito grande. Aí você vê o tamanho que você deseja. Eu vou cortar aqui na média da grossura de um dedo, tá? E aí você usa a sua espátula ou faca que você tiver na sua casa e vai cortar a sua massa assim, ó. Tá? E você vai cortando toda a massa, aí vai se organizando, fazendo. E agora nós vamos bolear essas massinhas, né? Fazer bolinhas com essa massinha e colocar lá sobre o fubá que a gente colocou. Então eu tô fazendo aqui, eu fiz na mão, mas você pode fazer na mesa assim que é mais fácil. É tudo questão de prática, tá? Não se assusta, é só você ir fazendo que você pega o jeito. Então coloca a massinha na mesa, ó. Faz assim com os dedos e vai boleando, tá? Na própria mesa, assim, suas massas. Tá bom? Ó, ela vai ficando assim. E você vai fazendo tudo ou vai fazendo por partes, você escolhe o melhor jeito para você fazer, tá? E boleia todas as massas. E eu vou mostrar para vocês agora como que eu faço, né, para estar abrindo essa massa, para estar fazendo as nossas deliciosas esfirras abertas. E você pode usar qualquer recheio para fazer essa esfirra. Pode fazer de frango, de carne, usa sua criatividade. Então está aqui, eu boleei algumas, tem a minha forma, coloquei papel alumínio assim mesmo, tá, na forma. Porque quando você assa dessa maneira suas esfirras, ela recebe o calor por inteiro, ela assa por igual e o resultado é bem melhor do que você colocar a esfirra dentro de formas altas, tá? Se a sua forma for baixinha, você pode colocar tranquilo. Como vocês viram, minhas formas são grandes, são formas altas. Então eu coloquei o papel alumínio em cima para não sujar a forma e porque facilita para nós, tá bom? É uma dica aí para vocês. Então aqui eu estou modelando, tá? Eu modelei essa daqui, mas já vou explicar agora para vocês o processo certinho, tá? De você modelar, tá? E você coloca o recheio, como você tá vendo aí. Gente, é bem caseirinho, fácil de fazer, não é difícil, tá? É só pegar o jeitinho aí de fazer a sua esfirra aberta. Então eu vou modelar mais umas aqui para vocês verem, tá? Então pega a sua massa, vamos pegar aqui uma massinha, ok? Ó, você pega no meio, vai abrindo dos lados e rodando, ó. Vai sempre apertando e puxando pra fora, tá? Olha aqui como que fica. E vai dando uma puxadinha leve, tá? Não precisa colocar muita força não, é bem de leve. E vai ajeitando aí, olha como que ela vai ganhando já o formato. Tá, gente, esse fubá aqui é para dar uma crocância, um sabor especial, tá? Faça com o fubá assim que vocês vão gostar. Então, coloca a carne no meio. Aí a quantidade de recheio, você vê o quanto você quer colocar. Está pronta aqui a nossa esfirra. Eu vou fazer mais uma para vocês estarem vendo aqui certinho, ó. Sei que para muitas pessoas que nunca fizeram é novidade, então você pode estar vendo o processo, ó. Não é nada difícil, de uma viradinha na massa, voltei de novo, tá? E você vai apertando assim, ó, vai abrindo devagarzinho a sua massa. Tá lembrando que o tamanho, você escolhe o tamanho que você quer. E aqui, gente, ó, já tenho várias feitas, eu vou fazer uma fechada para vocês verem. Com a mesma bolinha, ó, é só você abrir a massa e não precisa seguir aquele processo, né? É só você ir abrindo. Aqui, coloca o recheio. Você vai pegar aí, ó, dois ladinhos da esfirra, ó. Fecha bem. E o outro lado, você vai puxar por cima, ó. E selar aqui, você fecha como se fosse uma envelopinha, tá? E aqui, ó, está fechadinho. Aí você pode pincelar um ovo aí por cima, se você quiser. Tá? Eu fiz essa daqui. Se você quiser colocar aquela parte que fechou pra cima também, pode colocar. Então, vou mudar mais uma aqui, ó. Vai abrindo sua massa.
Gente, aqui é tudo questão de prática. Você vai fazendo, você vai pegando o jeito. Quando vê, você já se tornou expert em fazer esfirras. Tá? Então, coloquei aqui, ó, fecha. Eu falo assim, gente, é uma receita muito econômica para você fazer aí em festinha, para sua família, em casa, vale muito a pena, tá? Não precisa ser um grande profissional, não, ó. É só fazer com carinho e amor que tudo vai dando certo. Então, aqui, ó, fiz assim, ó. Aqui você pode deixar essa daqui para cima, tá? Essa parte que a gente emendou para cima, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Pincela um ovo aí por cima, se você quiser. É só pincelar um ovo aí por cima e tá pronto sua esfirra. Tá? Aqui a câmera deu uma mexida, mas eu tô mostrando para vocês as minhas esfirras. Eu vou levar para um forno alto, tá bom, gente? É um forno alto, vai prestando atenção, sempre olhando o fundinho da esfirra para ver se não fica muito dourado, para não queimar, tá? Porque elas assam bem rápidos, tá bom? Então você presta muita atenção. Aqui ó, a minha eu já fiz, gente, é forno alto mesmo, tá? Vou mostrar aqui para vocês os jeitos, as maneiras que eu deixei, ó. Essa tá no papel alumínio também, ó. Essa eu deixei mais moreninho embaixo, tá? O bom do papel alumínio é isso, é que não suja a sua forma, tá? É uma dica aí para vocês. Então, ó, ela está bem quente, eu tirei ela do fogo agora, tá? Essas daqui eu deixei mais clarinhas, tá? Tem gente que gosta dela mais clarinha assim. Vai ficar o seu critério. Tá? E aqui estão as minhas esfirras. Eu já vou agradecendo você, já deixa aquele generoso like aqui no vídeo, curta, compartilha, tem alguma dúvida, posta aqui, eu sabendo responder, responderei vocês. Fica com Deus, um forte abraço e tchau, tchau.